Oi, gente. A Patrulha do Consumidor está de volta aqui na live do R7 e das nossas redes sociais. Muito bem-vindo. Vamos começar já com as perguntas para a gente não perder tempo, não é verdade? O Ivan Oliveira diz o seguinte: Ó, boa tarde, Celso. Comprei dois pares de tênis antes da quarentena, quando houve o fechamento do comércio, só que agora preciso trocar. A loja pode se recusar a fazer essas trocas? É importante dizer, Ivan, para você e para todo mundo que está nos assistindo, que a troca é uma mera liberalidade do estabelecimento comercial. Ah, eu não tenho direito. Não. Amparado no Código de Defesa do Consumidor, você só tem direito à troca quando você compra numa loja física. Presta bem atenção para vocês entenderem. Quando você compra numa loja física, você pegou o, o pacote, tirou da loja, colocou o pé fora da loja, você só tem direito à troca se esse produto tiver com defeito. E aí, o fornecedor, né, que na verdade é o fabricante, o, a loja é o um mero é, ponto de ligação entre o consumidor e o fornecedor, ele, essa loja, vai mandar para o fabricante. O Código de Defesa do Consumidor, no artigo 18, ele é muito claro e diz que o fabricante, o produtor, o construtor, tem 30 dias para solucionar o problema. Então, veja bem, olha. Dá responsabilidade por vício do produto e do serviço. Os fornecedores de produtos de consumo duráveis ou não duráveis respondem solidariamente pelos vícios de qualidade, que são vícios, são defeitos. tá? Não sendo o vício sanado no prazo máximo de 30 dias, pode o consumidor exigir alternativamente e a sua escolha substituição do produto por outro da mesma espécie em perfeitas condições de uso, Restituição imediata da quantia paga, monetariamente atualizada, sem prejuízo de eventuais perdas e danos ou abatimento proporcional do preço. Isso ocorre quando você compra o produto num espaço físico. Né? Você vai até a loja, seja o produto que for, vai até a loja, compra o produto, saiu da loja, você só tem direito à troca se você encontrar um defeito. Só que é. De usos e costumes no Brasil, principalmente nas lojas de roupas, uh, os lojistas darem eh, 30 dias para que o consumidor volte. Isso porque se dá muito presente, então, uh, as lojas, por mera liberalidade, não porque esteja amparado no Código de Defesa do Consumidor, não está, tá certo? Por mera liberalidade, é, dão um prazo para que é, o comprador, ou seja, o consumidor, volte para fazer a troca. Né? Só que para isso é bom que você se documente, porque se o fornecedor faz uma afirmação de que você pode trocar o produto, tá, é, ele está fazendo isso para vender. E se ele não cumprir o que ele está prometendo, aí sim ele está responsabilizado pelo Código de Defesa do Consumidor. Então, ele está fazendo uma afirmação falsa e enganosa a fim de vender o produto e depois não cumpre o que prometeu. Então, aí é, você pode responsabilizá-lo, amparado no artigo é, 66 do Código de Proteção e Defesa do Consumidor, né? que diz o seguinte: olha só. Fazer afirmação falsa ou enganosa ou omitir informação relevante sobre a natureza, característica, qualidade, quantidade, segurança, desempenho, durabilidade, preço ou garantia de produtos ou serviços, pena detenção de três meses a um ano e multa. O que é fazer uma afirmação falsa e enganosa é quando você promete alguma coisa na hora da venda, né, só para é, efetuar a venda é, e o vendedor geralmente ganha uma comissão e aí depois o consumidor acaba sabendo que foi enganado. Que não tem nada daquilo que foi prometido. Então, se houver a promessa do fornecedor, ou seja, do lojista, você pede para colocar num cartãozinho né, da loja. Não vai colocar no, na nota fiscal, porque você vai dar no um presente, aí você não coloca. Se for para você mesmo, você pode colocar atrás do cupom fiscal, né, ou o vendedor dizendo que você tem 30 dias para a troca do produto. Né? Se você não estiver satisfeito, ou se não serviço, você der de presente para alguém e a pessoa não gostar da cor, ou não servir a, a, a roupa ou a mercadoria, então ele volta e faz a troca, recebe o crédito e troca pelo que lhe interessar. Mas isso desde que esse, esse acordo tenha sido feito antecipadamente para garantir o seu direito. Se não foi feito acordo nenhum, se você saiu da loja com o produto. Você não tem direito a voltar na loja para trocar o produto. Né? Se essa troca for feita, é por mera liberalidade. Eu vou explicar por que a lei é, estabelece desse jeito. Imagina você, se, não, se fosse diferente, você chegaria numa loja de eletroeletrônicos, por exemplo, né? pegaria uma televisão na sexta-feira, levaria para casa a televisão. Na segunda-feira, você entrar, voltaria na loja e disse: Não gostei quero devolver. Então, as pessoas se utilizariam disso para passar os seus finais de semana, por exemplo, usando as coisas que pertencem a outro. Né? Isso não é correto. Então, a legislação não ampara isso. A legislação só ampara a troca do produto ou a desistência da compra quando essa compra for feita pela internet, for feita por telefone ou o vendedor for no domicílio do consumidor. Aí, o amparo legal é o artigo 49 do Código de Defesa do Consumidor. E muita gente faz confusão entre essas duas situações, entre a compra feita fora do estabelecimento comercial né, e, a e a compra feita no estabelecimento comercial. Então veja lá o que diz o artigo 49. O fornecedor de produto, o fornecedor. Desculpe, o consumidor pode desistir do contrato no prazo de sete dias a contar da sua assinatura ou do ato do recebimento do produto ou serviço. Sempre que a contratação do fornecimento de produtos e serviços ocorrer fora do estabelecimento comercial, especialmente por telefone ou a domicílio, se o consumidor exercitar o direito do arrependimento previsto neste artigo, os valores eventualmente pagos a qualquer título durante o prazo de reflexão serão devolvidos é, de imediato monetariamente atualizados. Tá certo? essa condição da desistência da compra sem motivação nenhuma ela só pode ser feita se você comprar pela internet, por telefone ou o vendedor for no domicílio seu, ou seja, na casa do consumidor, no escritório ou na empresa onde o consumidor trabalha e vender o produto. esse consumidor por não ter tido o direito de ir até o estabelecimento comercial escolhido, experimentado, é, saído desse estabelecimento e entrado em outra, outra loja, outro estabelecimento comercial, né? esse, essa, esse direito de, de ir perguntando e, e verificando o preço, ele não teve. Por ele não ter esse direito, por ele ter sido é, é, pego de surpresa através de uma publicidade na televisão ou em qualquer outro meio de comunicação, né? é, através das redes sociais, então a pessoa, quando recebe o produto, experimenta, Vê se gosta e se não gostar, tem o direito à devolução do produto. Né? E no, nesse prazo de sete dias. Passou o prazo de sete dias, perdeu o direito. Né? Só vai conseguir trocar o produto ou ah, ter a devolução da quantia paga se o produto der defeito. Aí vale o artigo 18 do Código de Defesa do Consumidor. E o fornecedor não fizer a troca ou o conserto do produto. Primeiro conserto: se não conseguir consertar. Depois a troca. Muita gente sai da, das lojas com um, com um produto, e né? isso acontece muito com o celular, por exemplo. Sai da loja e vai para casa, chega em casa, o celular está com defeito. Aí volta na loja. Aí a loja diz: Eu não troco, você tem que ir na assistência técnica. Aí o consumidor fica revoltado: Mas eu acabei de comprar, não está certo isso. É porque o Código de Defesa do Consumidor estabelece a responsabilidade objetiva. Quem é o responsável pelo produto colocado no mercado de consumo? Não é o comerciante, é o fabricante. Se a responsabilidade é objetiva, tá? então só o fabricante pode ser responsabilizado. Você vai me dizer, mas Celso, existem lojas né, onde você vai comprar um eletrodoméstico, por exemplo, que dão lá o prazo de 24, 30, eh, 24 ou 48 horas para eu voltar e trocar o produto. É verdade. Por mera liberalidade. Aí ele pega aquele produto e devolve para o fabricante. Mas ele não tem obrigação. Quem tem obrigação é quem colocou o produto no mercado. Então, olha só o que diz o artigo 12 do Código de Defesa do Consumidor: o fabricante, o produtor, o construtor, nacional ou estrangeiro e o importador respondem independentemente da existência de culpa pela reparação dos danos causados aos consumidores por defeitos decorrentes do projeto. Fabricação, construção, montagem, fórmulas, manipulação, apresentação ou acondicionamento de seus produtos, bem como por informações insuficientes ou inadequadas sobre a sua utilização e riscos. Então, como a responsabilidade é objetiva, quem responde é o fabricante, não é o comerciante. Este é um ponto de ligação entre um e o outro, entre o fabricante né, ou o produtor e o o consumidor. Então, tem que deixar bem claro isso. No caso da pergunta que, que nos foi feita, se depois da pandemia o lojista entender que ele continua dando essa liberalidade por conta da, da pandemia, então tudo bem, porque é uma liberalidade. Se fosse um direito, nós faríamos um amparo no Código de Defesa do Consumidor. E aí, você faz a troca do produto ou não. Tá bom? É, Vamos para a próxima? O caso Henrique diz o seguinte: meu carro é financiado, mas acho que os juros e as taxas são abusivos. O que eu faço, Carlos? A primeira coisa que você precisa verificar é se de fato está fora do que o mercado estabelece, tá certo? Quando você fez o seu financiamento, você recebeu um contrato. Se você não recebeu esse contrato, aí você já tem amparo legal para. Né, é, reclamar, porque a financeira vai ter que mostrar que o contrato que, que eles têm guardado, que cópia deveria ter sido dada ao consumidor, este contrato lá tem a sua assinatura. Se você assinou um contrato e este contrato não estabelecia qual que era o valor à vista, qual que era o valor que seria financiado e qual seriam os juros o valor das parcelas e a quantidade de parcelas, aí você pode de fato entrar na justiça. Se você recebeu todas essas informações, não é comum a justiça dar direito para o consumidor. Existem muitas empresas por aí oferecendo é, ações judiciais. Ação judicial qualquer um pode mover contra o fornecedor. Se vai ganhar, são outros 500. E essas empresas prometem o que não podem cumprir. Por quê? Porque quem vai decidir se você tem direito à revisão dos juros é o juiz. E ele vai fazer cálculos para ver se os juros que estão sendo aplicados a você são os juros de mercado ou não são os juros de mercado. Se os juros estiverem além do que o mercado é, estabelece, ou seja, é uma média que, em que todas as financeiras atuam, aí você terá direitos a, a, a receber. Se você não encontrar nada, você pode perder a ação. O que existe por parte dos comerciantes, principalmente de veículos, é uma chamada taxa de retorno, que eu já bati bastante nisso, uma época atrás eles diminuíram bastante, agora voltaram com toda a carga, que é o seguinte, eles colocam em cima do financiamento seu, sem você saber, um valor que eles dão para a agência de automóveis. Então, a agência... É, estacionamento, é, não importa o nome, concessionária, serviço autorizado, não importa o nome. Funciona assim, vou explicar para vocês entenderem. Eles pegam, fazem o financiamento, colocam um valorzinho a mais e esse valor eles devolvem para a agência. Mas espera aí, Celso, a agência não está ganhando na venda do carro? Não era aí que eles deveriam ganhar? É, é aí que eles deveriam ganhar. Mas além de ganhar, né, no valor em cima do veículo, eles ainda ganham na taxa de retorno. E as instituições financeiras ainda, ainda estão cobrando uma coisa que a lei já proibiu, ou melhor, que a jurisprudência já proibiu, que é né, a taxa de abertura de crédito, ou taxa de crédito, cada, uma, cada um usa um nome. Né? Então, para que você possa ter crédito, eles te cobram uma taxa de 600, 700 reais. Muitas vezes eles colocam em cima do financiamento também. É, o licenciamento do veículo. Se essas coisas não estiverem claras ao consumidor, você pode sim buscar na justiça seus direitos. Até porque taxa de retorno é uma prática abusiva. Você está exigindo do consumidor vantagem manifestamente excessiva. Isso está proibido pelo artigo 39 do Código de Proteção e Defesa do Consumidor, que diz o seguinte: olha só. É vedado ao fornecedor de produtos ou serviços. Dentre outras práticas abusivas, exigido o consumidor vantagem manifestamente excessiva. Qual é a vantagem manifestamente excessiva? Além de estar ganhando na venda do veículo, ele ainda o fornecedor, ou seja, o comerciante, está ganhando ainda na taxa né, é, de retorno. Então, isso é uma prática abusiva. Quem responde? Os dois: a financeira e o comerciante. Ah, mas isso é um, um rolinho por baixo do pano entre a financeira e o, e o comerciante. E é verdade. Todas, sem exceção de nenhuma, todas fazem isso. E isso é muito grave, sem que o consumidor saiba de fato né, o que que ele está pagando. Então ele tem o direito de saber o que ele está pagando e mais, vou, lá, vou além. Quando você. As, as, Agências de automóveis não, cumpram, não, não cumprem isso. E é bom que você divulgue isso para todo mundo. Pega o que eu estou falando agora, pega esse vídeo e divulga para todo mundo. Quando você vai comprar o carro, na frente do carro, está lá o carro à venda, tem que ter o valor do, do carro, o valor financiado. Ou seja, se o carro custa 30 mil eh, reais, financiado vai custar 40. Tem que estar escrito 40 mil financiado. Quantas parcelas e qual é o valor de cada parcela? A lei obriga isso e os estabelecimentos que vendem veículos ou qualquer outro tipo de produto, né, são obrigados se existe financiamento, se existe parcelamento, colocar, é, claro e transparente para o consumidor, numa placa em que ele não precise perguntar ao fornecedor quanto vai custar financiado e qual o valor de cada parcela. Divulgue isso, vamos começar a cobrar. Ninguém está fazendo mais, já houve uma época que você chegava nas lojas, estava lá, valor do, do, do eletrodoméstico, por exemplo, tinha o valor, né? é, Valor do, valor financiado, então passava lá de mil reais para dois mil reais. Valor das parcelas, Quantas quanto parcelas o, o consumidor ia pagar? Agora não, agora estão escondendo, expõe só o valor à vista, e aí quando você faz o crediário, quando você faz o financiamento, o parcelamento, seja lá como quiser chamar, tá certo? Aí você toma um susto pelo valor que está sendo cobrado. Então, isso é prática abusiva, o Código de Defesa do Consumidor não permite, e vou dizer mais, o artigo 46 do Código de Defesa do Consumidor é claro em dizer que você não está obrigado a nada se não tomar conhecimento prévio do que você está assinando. Então, olha só o que diz o artigo 46. Ó. Os contratos que regulam as relações de consumo não obrigarão os consumidores, se não lhe for dada a oportunidade de tomar conhecimento prévio do seu conteúdo e, ou se o seu, os seus respectivos instrumentos forem redigidos de modo a dificultar o, a compreensão e o, o seu sentido e alcance. Isso por quê? Porque, geralmente, o consumidor é leigo. Ele não tem conhecimento do que ele está fazendo. Então, se o advogado da empresa fez um contrato de adesão e, e ele, ele é bem complicado de você entender, ele não é didático, então você pode reclamar sim pela prática abusiva. Valeu? Luiz Araújo diz o seguinte: olha, comprei um ventilador da marca Ventura e ele parou de funcionar. O produto já está há 60 dias na assistência técnica. Eles disseram que não tem previsão de conserto. O que devo fazer? Luiz, vale o artigo 18 do Código de Defesa do Consumidor numa situação como essa? O que diz o artigo 18 do Código de Defesa do Consumidor? Né? Para isso, esse artigo foi criado quando, é, quando a feitura do Código de Defesa do Consumidor, para garantir que você não fique o resto da vida esperando o conserto de um produto que está dentro do prazo de garantia. Então, olha só. Os fornecedores de produtos de consumo duráveis ou não duráveis respondem solidariamente pelos vícios de qualidade. Né? Então, os vícios do produto, ou seja, os defeitos do produto, os fornecedores respondem. Tá? Não sendo o vício sanado no prazo máximo de 30 dias, pode o consumidor exigir alternativamente e a sua escolha: substituição do produto por outra mesma espécie, em perfeitas condições de uso, ou restituição imediata da quantia paga, monetariamente atualizada sem prejuízo de eventuais perdas de danos. Então, é o, é o seu caso. Se você mandou o, o produto para assistência técnica, que é o ponto de ligação entre o consumidor e o fornecedor, e eles não têm peça de reposição, o que é obrigatório por lei, diga-se de passagem, a lei obriga a manutenção de peça de reposição, né? então eles não podem alegar que não tem peça de reposição. Né? Olha só, os fabricantes... E os importadores deverão assegurar a oferta de componentes e peças de reposição enquanto não cessar a fabricação ou importação do produto. Cessada a produção ou importação, a oferta deverá ser mantida por período, eh, por período razoável no, de tempo na forma da lei. Então, esse período razoável, de acordo com o Código Comercial, são cinco anos. Então terminou de, de fabricar o produto, parou a fabricação do produto, aí o fabricante tem que provar que ele parou em determinado ano. Cinco anos para frente ele tem que ter peça de reposição, porque senão você compra o produto, né, eles descontinuam a produção daquele produto, e vocês estão vendo o tempo todo que os fabricantes é, mensalmente, é o melhor, desculpe, anualmente vão trocando as, a, a, os produtos, vão criando produtos mais. É, mais modernos, com mais capacidade de tudo, e aí não fabricam mais a peça. Aí você fica com abacaxi, né, com produto na mão, sem peça de reposição. Então a peça de reposição é obrigatória, principalmente dentro da garantia. Se passou 30 dias, com a mão, com você com a ordem de serviço na mão, né, e não resolveu o problema, você pode exigir, exigir, né, que eles devolvam o dinheiro ou troquem um produto por um novo. Então Bata na porta da assistência técnica, reclame o seu direito, se não resolver, procura a Patrulha do Consumidor ou qualquer órgão de defesa do consumidor, né? os PROCONs estão no Brasil para isso. Existem também as delegacias especializadas em direito do consumidor e se não tiver uma delegacia especializada em direito do consumidor, existem né, as delegacias normais que devem atender toda vez que existir um crime contra o Código Defesa do Consumidor. E o artigo 61 do Código de Defesa do Consumidor, é claro, a partir daí você começa a fazer valer seus direitos na parte criminal do código né Então diz aqui olha das infrações penais constitui crimes contra as relações de consumo previstas neste código sem prejuízos dispostos do código penal e leis especiais as condutas tipificadas nos artigos seguintes. Aí você lê os artigos seguintes né? e os artigos estabelecem que: você é obrigado a dar garantia e se você não der a garantia e não trocar o produto dentro do, da, da, do prazo né, de garantia legal ou de garantia do fabricante que foi prometido ao consumidor, então você está cometendo crime, crime de afirmação, de afirmação falsa, enganosa, artigo 66 do Código de Defesa do Consumidor e o delegado de polícia é obrigado a... a, a Providenciar, instaurar num termo circunstanciado né, e remeter para o juiz para que o juiz decida e responsabilize, inclusive criminalmente, a empresa que não está cumprindo a garantia. Valeu? Nós vamos ficando por aqui. Semana que vem a gente volta com a Patrulha do Consumidor. Obrigado pela audiência. Vocês que acompanham a gente pelo R7. Podem continuar fazendo denúncias. da um dois três importados. Já falei para vocês, repito aqui várias vezes. É um golpe, é um golpe, um golpe milionário de venda de, de televisores e aparelhos eletroeletrônicos e eles não estão entregando. Nós estamos com centenas já, centenas de denúncias, centenas de denúncias contra 1, 2, 3 importados, que é online, a empresa chama-se online, é intermediações, é, por não entrega dos produtos que estão sendo vendidos. Então, faça as denúncias, manda para a gente que a gente vai... Juntar tudo isso, mandar para a delegacia do consumidor, para o PROCON, para que as providências sejam tomadas. Ok? Um abraço, até a semana que vem, se Deus quiser. Tchau.